Seja bem-vindo. Começa aqui a edição de quinta-feira do Jornal 2. Ricardo Salgado acusa o Banco de Portugal de ter responsabilidade na derrocada do BES. Salgado ainda está a ser ouvido a esta hora no Parlamento. O Estado Islâmico assumiu a autoria do ataque de ontem na Tunísia e promete novas ações. Viseu quer ver construída já a linha férrea Aveiro-Vilar Formoso e lançou agora um programa de apoio à natalidade. Na página 2, a entrevista a Almeida Henriques. O subdiretor-geral da Justiça Tributária e Aduaneira demitiu-se, mas garante que nunca recebeu instruções de ninguém e que o Fisco apenas quer proteger os contribuintes da devassa de dados pessoais. RTP teve, no entanto, acesso a uma carta que José Maria Pires enviou aos colegas de trabalho, onde explica que apenas concordou com a criação de uma nova metodologia para prevenir consultas a dados fiscais sigilosos. É a segunda demissão no caso da lista VIP. Foi o próprio que pediu a demissão e, numa carta enviada esta quinta-feira aos colegas, diz que sai para proteger o fisco. José Maria Pires era, há mais de 3 anos, subdiretor-geral da Justiça Tributária e Aduaneira. Na carta a que a IRTP teve acesso, nunca assume a existência de uma lista, bolsa ou pacote VIP e apenas admite que a autoridade tributária tentou proteger os contribuintes de violações do sigilo fiscal. Como substituto do diretor-geral e na sua ausência, foi-me presente no expediente de 10 de outubro de 2014 uma informação da área da segurança informática para implementar uma nova metodologia de proteção e segurança de dados pessoais dos contribuintes.